Oi, gente! Eu estou aqui para gravar mais um vídeo no canal e hoje eu tô aqui junto com o Lavi. Fala, pessoal, eu sou o Evil Butterfly. E hoje nós vamos começar uma nova série. Sim! Eu posso ser até o dublador do Evil Butterfly, mas eu sou bonzinho, hein? É. E também a gente vai cortar, né? Porque a gente vai começar o episódio, então vamos lá. Esperador. Ai, eu vou me atrasar, é melhor ir rápido. Ai, minha mochila. Pronto, peguei minha mochila, é melhor ir rápido. Rápido. Ai, meu Deus, vai logo. Ai, meu Deus, vai. Ai, eu tô tão atrapalhada, perdi o horário, meu Deus. Ai, já tô chegando. Ai, tô indo. Ai, meu Deus. Eu sou tão atrapalhada, meu Deus. Ai, eu tô chegando. Ai, desculpa, senhor, deixa eu te levantar aqui. Desculpa, eu sou tão atrapalhada. Mas agora eu tô atrasada. Desculpa, tchau. Tá bom. Ai, é melhor ir pra escola rápido, senão eu vou me atrasar mais do que eu tô atrasada. Ai, meu Deus, é melhor chegar lá logo. Ai, oi, Lucas. Vem logo, Ai, vamos. Vem. Ai, a gente já tá atrasado, Tô te meu chamando Deus. há meia hora. Ai, meu Deus, vamos, bota o uniforme, vem. Tá. Ai, meu indo. Deus. Ai, viu? Vem. Depois da aula. Alunos, vocês podem ir pra casa, a aula já acabou. Ai, Eba! finalmente, né, Lucas? Eva, finalmente a aula acabou. É. Já tava cansado. Mas agora a gente vai pra onde? Que tal a gente ir pra praia? É. Pode ser? Pode Me ser. encontra lá depois. Ah, não sei. Daqui a pouco, eu vou estar indo É lá. porque hoje a gente tem que fazer o dever de casa, né? Daqui a pouco, quando você terminar, eu vou te encontrar lá. Tchau. Tá. Ai, gente, cheguei aqui em casa, vou fazer o meu dever. Ai, não é aqui. Aqui, mesmo sendo uma escrivaninha game, dá pra fazer, né, o dever. Deixa eu vir aqui pegar o livro. Né? Ai, aqui é melhor estudar logo. Aqui. Legal. Ah, ok. Lá. 20 minutos depois. Ai, finalmente terminei de estudar. Deixa eu guardar aqui. Ai, agora eu tenho que me preparar para ir lá e encontrar o Lucas. Vou aqui me preparar. Ai, é melhor eu ir para não me atrasar, né? Então é melhor eu ir. Ai. Vamos lá. Vou cortar caminho mesmo. Não tenho paciência para os caminhos dessa cidade. Ai, é tão redonda essa cidade que fica os caminhos redondos. Ai. Vamos lá, já tô chegando. Eu acho que ele ainda não chegou. Legalzinho. Ai. Vamos lá. Ô, Duda, vem logo. Já cara. cheguei. Já tô esperando você aqui, já tem umas 2 horas. Sério? É que eu demorei pra estudar. E eu sou meio indecisa nas roupas, você sabe, né? Tá bom, agora vamos mergulhar. Eu vou subir aqui na boia. Eu também, só que nessa de... ela pegou ali. Vou nessa de donuts aqui. Ai.
vou pegar uma água de coco. Tá bom. Calma aí que eu tenho que sair da piscina. Ô, carinha, me dá uma água de coco? Ok, eu dou. Ah, obrigada, moço. Ai, ai. Lucas? Aqui. Oi, vem logo, mergulha logo aqui. Eita, meu Deus. Eu vou vir pra cá tomar minha água de coco. Que boa. Afundei, tô todo encharcado. Ai, ai. Ai, ai. Tá pronto, já me sequei. Agora vamos pegar um solzinho de noite mesmo. Né? Terminei minha água de coco. Mas eu acho melhor a gente ir pra casa, porque tá de noite. Tá ficando de noite, Só que eu acho que amanhã eu não vou poder ir pra aula. Tchau. Tchau, vou pra... Que coisa chata. Por que eu tenho sempre que estudar? Sinto pressões baixas que alguém está sentindo muito que esperar muito tempo. Voe Akuma e traga este pessoa para o mal. Por quê? Por quê? Por quê? Porque eu tenho sempre que esperar. Olá, esperador. Eu sou Evil Butterfly. Eu te dou o poder de não esperar a sua amiga Duda e nunca ter horário. Você poderá fazer tudo o que você quiser. Em troca disso, você me dará o Miraculous eu não sei, pode fazer o que você quiser, eu não sei Miraculous de ninguém não. Obrigado, Hoppy Mouth. Opa! De gravação, pessoal, tá, Não, gente? cara, Gente. Obrigado, Evil Butterfly, pelos estes poderes. Finalmente eu posso ir de novo pra praia. Ai, cheguei aqui em casa. Vou tirar minha mochila. Aqui. Mas espera aí. O que é isso? Eu não tinha colocado isso aqui. Ok, deixa eu pôr aqui pra ela abrir. Vou abrir. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Que luz toda é essa? Ai. Quem é você? Eu vou chamar a polícia, meu Deus, socorro. Ai, meu Deus, socorro. Ai, meu Deus, socorro. Ok. Mas o que é que você é? Porque você... Como você cabia dentro daquela caixinha? Você pergunta... Não, é porque... É porque eu sou o Puppy. Tá bom, você é o Puppy. Sim, eu sou o Puppy, tá? Tá. Eu sou o Puppy. E eu sou Peraí que eu não sei, deixa eu lembrar aqui. Eu sou um Tossave. Você é um Tossave. Sim, eu sou um Tossave. E os Tossaves, eles dão poderes a super-heróis. Então você quer que eu seja uma super-herói? Isso mesmo.
Mas... Porque tá tendo um vilão aí. E eu acho que ele tá na porta da sua casa. Então se transforma logo antes que O ele quê? entre na sua casa. Transformar? Eu? Não. Ele não... tá na frente da sua casa. Ah, não tá não. O vilão não existe. Você tá doido. Existe sim. De repente... Tá bom, como é que funciona esse negócio? Me explica. Você tem que falar assim, Pup, transformar. Aí você vira uma super heroína. Pra você se destransformar é só falar, Pup, destransformar. Aí você parece um super herói. Então vai logo lá salvar o vilão que ele tá na frente da tua escola. Mas da eu tua tenho... escola não, da tua casa. Mas eu tenho algum poder, sei lá? Sim, você tem o poder da regeneração. Você consegue regenerar uma coisa quebrada e você também... Eu acho que eu não lembro seu outro poder. Eu não lembro. Tá bom, então... Você tem o poder da regeneração. Pup, ativar! Porque eu tô toda amarela. Tá bom. Ok, ele disse que o meu poder é de... Que vai vir um objeto aleatório quando eu usar meu poder em uma coisa danificada. Tá bom. Ai, meu Deus, o que que eu vou fazer? Me dá seu poder. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Ai, o que que eu faço? Volta aqui. Volta aqui. Não. Eu preciso pegar seu Tosave. Eu preciso pegar seu Tosave. Ai, meu Deus, socorro. Eu preciso O que que eu pegar faço? seu Tosave. Onde você tá? Cadê? Eu tô aqui. Meu Deus, Atrás de você. Eu preciso pegar seu Não. Tosave. Calma aí. Eu sou... Aqui tá danificado, calma aí. Criação. Um secador. Ai, socorro. Ai, meu Deus, o que que eu vou fazer com o secador? Ai, meu Deus, o que que eu vou fazer com... Você Ai, não o que que eu sabe faço? mesmo. Ô, Pup, cadê você? Cadê você, Pup? Eu preciso de Quem é você. Pup? Pup, eu não sei quem é Pup. Ai, socorro. Quem é Pup? Ai, meu Deus, eu Vem só aqui, eu preciso pegar seu Tosave. Ai, meu Deus. Deixa eu ver se eu ataco você. Não, de jeito Ele sumiu. Bom. Então é isso. Acho que eu liberei ele. Ai, vou voltar pra casa pra eu me destransformar. Ai, vou guardar essa coisa aqui, né? Vou voltar pra casa. Ai, ainda bem que eu consegui derrotar aquele vilão. Ai. Bom, vamos lá. Pup, diz a... Vou pegar seu Tosave. Meu Deus, O que você acha que eu não tenho poder de... Socorro, meu Deus, socorro, meu Deus. Cadê socorro. você? Eu preciso pegar seu Tosave. Ai, Onde é que você tá? Deixa eu pegar o secador, eu vou ficar armada. Meu Deus, cadê ele? Aí eu vou ficar aqui em cima pra ele não me ver. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, o que que eu faço? Pensa logo, eu Shiba... não sei, eu invento o nome depois. Ai, meu Deus. Deve ter dado alguma coisa de errado. Eu eliminei ele, mas... ele aqui. Tá bom. Me dá o seu Tosave. Ai, vem me pegar então. Vem me pegar, você nunca vai me pegar. Da mão. Ele me dá muito trabalho. Eu preciso pegar seu Tosave. Vem. Para ter o poder de nunca precisar esperar eu. Bem, meu me Deus. dá seu Tosave. Ai, meu Deus, eu vou atrair. Desse seu Tosave. Não precisa não. Vem me pegar. Vem. Vem. Onde eu estou? Pronto. Ficou preso. Não. Agora se eu usar o secador.
Ah, consegui. Agora deve estar tudo bem. Ai, ai, vou voltar pra casa. E a secador, onde eu boto? Vou guardar ele. Ai, ai, agora eu acho que aquele não volta muito, nunca mais, né? Tomara, né? Ai, tomara que eu não tenha que me transformar de novo. Me dá seu save! Ai, meu Deus. Me dá seu save! Tá bom, eu tenho que fazer alguma coisa com o secador. Me dá seu save! Além de voltar no tempo. Esse secador só volta no tempo, ele não me destrói. Eu preciso do seu save pra eu nunca ter que esperar pra sempre. Por que você ainda corre? Por que eu não corro tão rápido assim? Ai, porque eu sou uma super heroína, eu tenho superpoderes. Ai, meu Deus. Eu não canso Vem de cá, jeito. vem cá, vem cá. Vem. Vem cá que eu vou te eu vou te prender. Não. Onde que eu tô? Eu entrei num lugar. Eu tenho medo de altura, deixa eu sair daqui. Agora eu posso ver de onde eu tô vendo ele. Cadê Tá ela? bom, aqui. Cadê ela? Eu Aqui. preciso dos saves. Tá bom, aqui eu posso ver toda a cidade, mas eu tenho que planejar um plano. Vou pegar seu save. Ai, meu Vou pegar Deus! seu save. Ai, ele nunca vai me pegar aqui. Eu vou pegar seu save. Eu vou pegar. Não. Eu vou pegar seu save. Não, vai Eu vou pegar. Eu vou pegar. Você não vai pegar meu torceive, não. Não. Eu fiquei preso. Não vai, não. E agora? Ai, não vai. Não. Ai, meu Deus, eu tô no chão, tá bom. Ele disse alguma coisa que quando eu atacar o vilão com meu poder, pra eu falar uma coisa lá com o objeto que eu ganhei. Acho que é Torceive. Torceive Shield Dog. Tá bom, vou fazer isso. Cadê ele? Te achei! Toma isso! Toma! Ai, toma! Ai, agora mira. Torceive Shield Dog. Ai, agora sim, eu tenho certeza agora. Ai. Tá. O que aconteceu? Onde eu estou? Estou aqui. Vai pra minha casa, oxe. Eita, onde é que eu tô? Me perdi, eu não sei onde é que é a minha casa. Tá bem ali. Ai, agora sim eu posso ir pra casa, finalmente. Vamos lá. Eu acho que agora não vai ter nenhum super vilão. Ai, tomara que não, né? Então tá. É melhor vir num lugar bem privado, que uma pessoa nunca veja. Bom. Puppy, destransformar! Ai, pronto. Oi, cara. Oi, Duda. Oi, Oi. Você esqueceu meu nome, Duda? Não, eu sei que você é o Lucas. Tá. Você viu que apareceu um monstro hoje? Eu vi, passou na TV. Uhum. Uma nova super-heroína, é a Shield Dog. Ela É? salvou esse monstro. Nossa, que legal.
mas... né? O problema é que hoje eu tive um dia muito esquisito, sabe? Porque eu deitei na minha cama, não sei porquê, mas eu tava brava e do nada eu fui parar lá na torre. Sério? Sei lá, do nada, não sei, parece que tipo, eu me senti como se eu não fosse eu. Nossa, Isso é meio isso deve esquisito. ser ruim. Bom. Então... Só que eu não vi realmente na TV, eu vi gravado, porque eu não sei porquê, mas ao vivo eu não consegui ver, só vi gravado mesmo. Talvez você estava dormindo na hora, talvez, Mas tipo, né? eu tava em pé quando eu fiquei na torriça. Então você é sonâmbulo. Pode ser. Então eu vou pra minha casa, tá? Ah, você viu Cachorro? É um cachorro. Qual que é o nome dele? É o Jubriscreudo. É o Totó, na verdade. Não, você tá mentindo. Meu nome é Pup. Calma aí, Então, não fui eu que fiz uma piada. Calma aí. Eu mesmo, Pup. Para! Calma aí, eu vou ter que... Seu cachorro Calma aí, fala. não O teu fala. cachorro Não, licença, eu vou ter um tempo a sós com ele, calma aí. Ô, Pup, você não disse que eu tenho uma identidade secreta? Eu disse, é porque... Eu não sei, mas... Você não pode falar, Pup. Eu tenho que inventar um É porque eu sou de nome. uma raça que fala. Eu sei, mas ele não conhece. Mas não é... Sim, eu sou da raça Shiba. Entendeu? Eu Raça sei. Shiba, essa raça fala. Qualquer animal não precisa ser um force. Um force. Tá bom, mas ele nunca conhece essa raça. Mas eu tenho que inventar um nome pra você, porque ele pode saber que seu nome é Pup. Ele não pode. Mas por quê? Um nome qualquer. É porque se o vilão, ele pode saber que o seu nome é Pup e pode me rastrear. Mas não, porque quando você tá transformada, ninguém sabe que eu sou um force. Ai, tá bom. Lucas, cadê você? A vida é muito boa, danço igual dançarino, eu faço uma oi? festa boa. Lucas? O quê? Olha, o meu cachorro fala por causa que ele é de uma raça. Isso. Qual É a raça? raça Shiba. Shiba? Que é uma Poxa, mas raça Shiba que não é fala. um animal? Não, é uma raça de cachorro. Maluquice, agora deixa eu dançar aqui e eu cantar. A vida é muito boa, cheia de histórias. A Tá gente bom. morre, nasce, fica velho, envelhece, fica novo. E aproveite. Ai, toma aí sua água, Pup. E agora que eu sei dançar, ninguém vai me parar. Ai, porque ai. eu sei Dá pra diminuir o dançar. Oh, eu não sou um celular pra diminuir o volume, ok? Ai, tá. Já tá na Ei, o hora. que é esse botão que apareceu em cima do Pup? Ah, é que ele quer crescer. Oxê, quer crescer? É por causa que ele já tá grande, daí ele tem que crescer Não, mais. mas parece que a minha música não fez sentido quando eu falei que ele quer crescer. Porque tinha uma parte que é assim, ó. Quando a gente envelhece, a gente cresce. Tá A bom, gente tá não bom, tá cresce, bom. tipo, a gente não quer crescer. Tá bom, vai lá pra fora, vai lá pra sua casa. Por quê? Porque assim, Tá bom. vai lá, você tá expulso daqui, vai. Ô, Pup, o que que deu com você? O que é esse botão up aí? É um botão pra eu subir de nível. Daí você vai me dar... Quando alguém completa a primeira missão, o Force sobe de nível logo. Tá Pra você bom, liberar um tá bom. poder novo. Eu vou ficar mais forte daí?
Não, você vai liberar um poder novo. Só que só no próximo episódio. Ah, tá. Você vai ver. Só no próximo episódio. Tá bom. Tá, mas me upa de nível logo! Tá bom. Fica quieto. Tá bom. Nossa, agora você tá grandão.